Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Amados irmãos e irmãs, saúdo os que se encontram nesta tarde aqui no Santuário de Fátima, os que nos acompanham pelos meios de comunicação social e, sobretudo, os nossos irmãos doentes e os mais fragilizados por esta pandemia e suas famílias e todos os que os acompanham e com eles sofrem. Na Escola de Maria, vamos rezar os mistérios gloriosos do Santo Rosário. Cristo ressuscitado, vencedor da morte, é fonte da nossa esperança. Por intercessão de Santa Marta, que hoje celebramos a sua memória, rezemos por todas as famílias e todos os irmãos que acolhem e servem a Cristo nos irmãos mais frágeis, doentes ou necessitados. Que neles se manifeste a certeza da vitória de Cristo sobre tudo o que nos leva ao desânimo, ao desespero, à morte. Santa Marta, rogai por nós. No primeiro mistério, contemplemos a ressurreição de Jesus. As palavras de Nosso Senhor Jesus Cristo advertem-nos que, no meio da multiplicidade das ocupações deste mundo, há um bem único para o qual devemos tender. Tendemos porque ainda estamos a caminho e não em morada permanente. Em tempo de desejo e não da posse perfeita, mas devemos tender sem preguiça e sem parar, a fim de podermos um dia chegar à meta. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Para o céu, suplico que as coisas precisarem. Glória a ti, ó filha de Sião. Glória a ti, rainha da paz. Glória a ti, mulher da esperança. Glória a ti, rainha da paz. Aleluia, aleluia, aleluia. No segundo mistério, meditemos a ascensão do Senhor ao céu. Marta recebeu o Senhor como costumam ser recebidos os peregrinos e, no entanto, era uma serva que recebia o seu Senhor. Recebeu o Senhor para lhe dar o alimento corporal, ela que precisava do alimento espiritual. Com efeito, o Senhor quis tomar a forma de servo, por condescendência e não por necessidade. E assim pôde ser hospedado. O Senhor, aquele que veio para o que era seu e os seus que não o receberam. Mas a quantos o receberam, deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Glória a ti, sinal do tempo novo. Glória a ti, Rainha da paz. Glória a ti, princípio da justiça. Glória a ti, Rainha da paz. Aleluia, aleluia, aleluia. E meditemos no terceiro mistério: a descida do Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos reunidos em oração no cenáculo. Adotou os servos e fê-los irmãos. Reuniu os cativos e fê-los co-herdeiros. Mas ninguém de entre vós ouse dizer: ó bem-aventurados os que mereceram receber a Cristo na sua própria carne. Não tenhas pena por teres nascido num tempo em que já não podes ver o Senhor na sua carne. Ele não te privou dessa honra, porque Ele mesmo disse: o que fizestes a um destes meus irmãos mais pequeninos, a mim o fizestes. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Princípio, agora e sempre. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, livrai-nos e perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Glória a ti, ó fingente alegria. Glória a ti, rainha da paz. Glória a ti, morada da palavra. Glória a ti, rainha da paz. Aleluia, aleluia, aleluia. No quarto mistério, ditemos a Assunção de Nossa Senhora. Além disso, tu, Marta, com tua licença o direi, e bendita sejas pelos teus bons serviços, buscas o descanso como recompensa do teu trabalho. Agora estás ocupada com muitos serviços, queres alimentar os corpos que são mortais, embora de pessoas santas. Porventura, quando chegares à outra pátria, poderás encontrar um peregrino a quem hospedar, um faminto com quem repartir o pão, um doente a visitar? Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Glória a ti, ó Mãe de Jesus Cristo. Glória a ti, Rainha da Paz. Glória a ti, imagem da Igreja. Glória a ti, Rainha da Paz. Aleluia, aleluia, aleluia. E no quinto mistério, meditemos na coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Na pátria celeste não haverá nada disto. Que haverá então? O que Maria escolheu. Lá seremos alimentados e não daremos alimento. Lá há de cumprir-se em plenitude aquilo que Maria aqui escolheu. Daquela mesa opulenta, ela recolhia as migalhas da palavra do Senhor. Queres saber o que haverá lá? O próprio Senhor o diz a respeito dos seus servos. Em verdade vos digo, que ele os mandará sentar à mesa e, passando no meio deles, os servirá. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Se cada dia nos dais, perdoai-nos as nossas ofensas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, o meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E confiemos a Nossa Senhora as intenções do Santo Padre, colocando a seus pés todas as famílias do mundo inteiro, e confiemos também a Nossa Senhora as nossas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Mãe da Igreja, Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura, esperança, nossa salva. A vós bradamos os verdados filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, desses vossos olhos, misericordiosa, nós volvei. E depois deste desterro, mostrai Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar a promessa de Cristo. Amém. Oremos. Deus omnipotente e eterno, cujo Filho aceitou a hospitalidade que Santa Marta lhe oferecia em sua casa, concedei-nos por sua intercessão que, servindo a Cristo em cada um dos nossos irmãos, sejamos por vós recebidos nas moradas eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Que nada vos tire a paz, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
Ave Virgem Santa, estrela que nos guia, Ave Mãe da Igreja, ó Virgem Maria. Ave. I will bless now the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo, lá de sua Mãe, Maria Santíssima.